Eu faço parte das 20 mil famílias russos que chegaram da China após a morte de Stalin. O Mao Zedong resolveu se separar do Partido Comunista, da União Soviética, inaugurou o tal do livrinho vermelho do Mao Zedong e mandou todos os não chineses a sair do país. Então, por força de circunstâncias, a minha mãe optou por vir para o Brasil, e me trouxe com 9 anos aqui para o Brasil. Em 1956, em março. A viagem começou em dezembro. E dezembro do norte da China. Lá em dezembro a temperatura é geralmente menos 20. Ali eu percebi aquela diferença que se falava em que na China em cada região se falava um idioma. Porque a partir da cidade de Harbin, onde nós residimos, quando chegamos em Tianjin, um pequeno porto, já o meu chinês, eu falava o idioma mandarim, já não, quase não se entendia. Quando chegamos em Xangai, uma cidade industrial, quase não dava para entender. E quando chegamos realmente em Hong Kong, eu, pequeno, 9 anos, tive que me entender em inglês com o pessoal todo quando precisava falar. Ficamos um mês esperando um navio chamado Tegelberg. É um navio, deve ser holandês, de companhia holandesa, eram 2 ou 3 navios que levavam os refugiados russos para o Brasil, alguns para a Austrália. No nosso caso foi o Tegelberg, que foi beirando praticamente as costas da Ásia, passou na Índia, passou no sul da África e tudo mais. Em março nós chegamos aqui no Brasil. A chegada no Brasil começou pela passagem no Rio de Janeiro. Foi a primeira vez que nós vimos do navio, nós vimos o Cristo Redentor. Depois, em seguida, o navio foi para Santos, onde desembarcamos. E após o desembarque, fomos todos levados, o grupo inteiro, para a hospedaria própria que existia aqui em São Paulo. Hoje virou o Museu do Imigrante. E hoje eu estive no Museu do Imigrante por várias circunstâncias, inclusive dei entrevista lá. Existe uma entrevista gravada minha lá. E lá ficamos por 2 semanas. Por que essa hospedaria? Porque famílias que vinham e que não tinham parentes, eles tinham que ficar em algum lugar até encontrarem uma casa para alugar ou residir e encontrar emprego e tudo mais. E nesse inteirinho apareceu um padre jesuíta que propôs para minha mãe que eu fosse para um internato de crianças russas. Era um projeto seguinte: muitos imigrantes que vinham da China, eles vinham sem dinheiro, precisavam trabalhar, e vinham com crianças pequenas. Onde deixar as crianças que não sabiam o idioma, não tinha dinheiro para babás, não tinha nada? Então esses padres criaram para crianças russas um internato chamado Internato São Vladimir, no qual esse padre João Stosser me levou quando eu tinha 9 anos, ao chegar no Brasil em maio. Já em maio, nós chegamos em março, em 2 meses já fui para maio. E esse internato no início estava na cidade de Itu. Esse internato, São Vladimir, ficou 2 anos em Itu. Tinha mais ou menos 50 crianças que na escola
me lembro até hoje, Escola Cesário Mota, escola municipal. Nós aprendemos, a maioria aprendeu o idioma português. Eu realmente aprendi o idioma português em 57, final de 57, eu falava perfeitamente. E adorava, naquela época, no finalzinho de 57, o programa Manuel de Nóbrega, em que tinha naquela época, em 57, um tal de... O Peru que Fala, que hoje é o Silvio Santos. Naquela época ele era simplesmente um apresentador do programa do Silvio Santos, em que apareciam naquela época Carlos Alberto de Nóbrega, Moacir Franco, Ronald e Golias, todos eles que apareciam em sketch. Inclusive era uma novela assim, mas é muito engraçada, chamada A Fera do Mar. Foi inesquecível. Com esse pessoal eu aprendi o humor brasileiro, o espírito brasileiro de ser, porque para você entender o humor, você tem que entender como estamos. Como eu já vinha de um país em que o pessoal não falava o meu idioma, mas existia uma grande colônia russa, mas eu brincava muito com os chinesinhos, então eu já tinha um certo traquejo com gente que não conhecia o idioma e tudo mais, e para mim foi muito fácil isso. E em finalzinho de 57, em 58, o internato mudou para Santos. Mais especificamente para o Mosteiro de São Bento de Santos, que hoje é o Museu da Arte Sacra lá de Santos. Em Santos, os padres do colégio do internato, nós supriram de tudo, nós fizeram de tudo para que não esquecêssemos o idioma russo e a religião russa também, porque apesar deles serem católicos, eles rezavam a missa no rito oriental ortodoxo e estávamos sempre cercados de livros russos, mas era um internato, mas a escola que eles forneciam, mas sempre de fora. Conforme o entendimento deles com outros padres, a maioria das crianças da escola, também sempre foi uma média de 50 pessoas, estudava nos melhores colégios de Santos, Colégio do Carmo, Colégio Santista, o Canadá, dos meninos, Colégio do Carmo, Colégio Santista, né? E nós tivemos, eu praticamente terminei o curso de técnico de química no Colégio do Carmo. Desde o momento que ele primeiro estava atrás da prefeitura na Praça Mauá, em Santos, até depois quando ele chegou e mudou para Ponta da Praia. E lá hoje tem a faculdade da Nossa Senhora do Carmo. Se não me falha a memória, faz tempo que não vou lá. E o próprio internato onde ficava o Mosteiro São Bento, que foi uma construção da época de 1600 e alguma coisa, hoje ele virou Museu de Arte Sacra de Santos. Fica no Morro São Bento. Da parte da minha mãe, meus avós tinham o sobrenome Kalesnikov. Oficialmente, minha mãe não contava muito, mas aparentemente a família era... Meu avô, o nome dele era Sergei, ou Sérgio, não em russo, né? Sergei Kalesnikov. Ele era oficial da cavalaria do Tsar, do Imperador Nicolau II. Diz que ele tinha um quarteirão de casas em Moscou, essas coisas, mas a gente não sabe, porque depois da Guerra Civil que houve, em que os vermelhos ganharam dos brancos, todos aqueles que combatiam contra os vermelhos na parte asiática, na parte da Sibéria, com a derrota fugiram para a cidade de Harbin. E lá ficaram praticamente isolados bastante tempo, porque o Harbin, aquela parte da Manchúria, estava sendo dominado pelos japoneses que ganharam a Primeira Guerra Mundial da Rússia naquela época.
E só a família só foi atingida pela política e tudo mais em 45, quando os em 46, para dizer a verdade, quando as tropas soviéticas expulsaram os japoneses da Manchúria. É assim, só que minha mãe casou com diz ela, porque deve ser um sujeito que tinha uma, o meu pai deve ter sido uma pessoa diferente, porque na família, quando ela jamais contou o que, que ele realmente era, e não há uma fotografia dele em casa, porque até ela, quando aparece de noiva, aparece recortada. Só o noivo não aparece. Sabe-se lá o porquê. Ela faleceu sem nunca contar, ficou tudo por isso mesmo. Não lamento essas coisas, porque eu acho que a vida segue. A minha formação, eu sou oficialmente técnico de química industrial, né? Fiquei mais de 4 anos, 6 anos trabalhando na Níquel Tocantins, da Votorantim, do Antônio Irmir. Conversava às vezes com o Antônio Irmir diretamente, como nós conversamos hoje, né? E não só com ele também. Ocorre que quando minha família, eu, minha mãe, nós não tínhamos propriedades nem coisa nenhuma. Então, quando eu consegui entrar na faculdade de química do Oswaldo Cruz, eu aguentei 2 anos, mas como não tinha suporte financeiro para isso, né? Infelizmente, o Antônio Ermiro deu bolsa de estudos para todo o pessoal que trabalhava comigo, exceto para mim. Por quê? Porque não tinha me naturalizado brasileiro naquela época. E eu não lamento por ele, eu acho que isso faz parte da coisa. Eu acho que ele está muito correto em defender os interesses nacionais, apesar de me sentir mais brasileiro que muitos brasileiros por aí. Tradução juramentada no Brasil, não existe em todo mundo tradutores juramentados. Na Rússia, por exemplo, não tem. O que é um tradutor juramentado? É a pessoa que recebe, através do governo e através de um exame especial, a autorização de fazer documentos, traduzir documentos que tenham validade de documento. Ou seja, a sua tradução tem validade legal. A sua tradução tem validade perante a lei do país. Isso é um tradutor juramentado. O tradutor juramentado é obrigado a fazer a tradução do documento e depois reconhecer a firma dele em cartório. Porque senão não tem validade sem reconhecer em cartório a firma dele. O meu método em tradução juramentada é um pouquinho diferente dos outros, porque muita gente descreve a tradução juramentada assim. Eles vão descrevendo a situação, por exemplo, escreve carimbo oficial, pronto, mas não descreve exatamente do que se trata e tudo mais, a pessoa que tem que ver. Eu sou obrigado a, eu copio o logotipo que existe e descrevo embaixo o significado, mas isso aqui é uma questão de cada um, como cada um faz, né? Como eu trabalho com o idioma russo, e o idioma russo é diferente dos idiomas, não usa caracteres latinos, usa o cirílico, que é um longo assunto e tudo mais. E um tradutor juramentado, ele é obrigado a conhecer a legislação do país para o idioma do qual ele está traduzindo o bendito do documento. Porque é fácil, vamos dar um supor, assim, você pega, não, traduzir é fácil, você pega um texto em inglês, você pega um dicionário, e como você conhece português, você simplesmente traduz aquilo numa beleza para você.
tenta fazer o contrário. Pega um documento em português e tenta transformá-lo em inglês, com todos os nuances que usam na Inglaterra. Não vai conseguir. Imagina no idioma russo. Correto? Oficialmente, o que que o alfabeto cirílico é? É o alfabeto usado no idioma russo. Ele usa, muita gente acha, não, cheio de consoantes. Na verdade, não. O alfabeto, o idioma russo, ele tem as 5 vogais que nós usamos no Brasil e mais 6 subvogais. É um idioma que tem mais vogais que muitos outros idiomas, tá? Então, o cirílico é o seguinte, conforme a história, existiram dois padres no início da igreja, na época 500, não 1500, na época 500, na época do grande cisma, dois padres búlgaros, que foram convidados naquela época, o príncipe Vladimir, para trazer o cristianismo para a Rússia pagã. Quando eles chegaram, eles perceberam que o povo não tinha uma... Aí começa uma certa dúvida, porque dizem, né, algumas lendas que a nobreza tinha uma escrita para o qual o povo não tinha acesso. Mas esse é outro assunto. Então, conforme a versão oficial, eles chegaram e conforme viram o povo que não lia, não escrevia, o que que eles tiveram que fazer? Eles tiveram que criar aprender o idioma, que era o idioma russo, parecido com o búlgaro, e usar o alfabeto búlgaro, alguma coisa do grego, porque os primeiros livros eram santos livros sacros, a história, eram publicados em grego, em grego arcaico, primeiro, depois foram feitos em latim. Mas os do grego arcaico foram também publicados em búlgaro, e aí eles criaram o alfabeto cirílico, porque era para São Cirilo e São Metódio. Eles fizeram o alfabeto e começaram a escrever livros, bíblias e evangelhos, todos os livros sacros do cristianismo na Rússia foram escritos justamente com esse alfabeto, alfabeto cirílico, que hoje está modernizado, existe o alfabeto inicial, continuou na igreja, mas hoje o alfabeto cirílico também é moderno. A maioria das repúblicas da Federação da Rússia, elas não são poucas, por isso é a federação, porque tem várias repúblicas dentro, usam o alfabeto cirílico, além do próprio russo. Inclusive os ucranianos. Só que na Ucrânia a história é um pouquinho diferente, né? Na verdade, dizer que Ucrânia, conforme diz hoje, não é Rússia, é a mesma coisa, na minha opinião, que dizer que Salvador, na Bahia, não é Brasil. Porque na Rússia, como Rússia, nasceu em Kiev, capital da Ucrânia, onde estava o príncipe Vladimir e a mãe dele, Olga, que viraram santos depois. De consulados russos aqui no Brasil, da Rússia, existem 3. Na verdade, são 2 e 2 consulados gerais. É uma embaixada e 2 consulados gerais, o de São Paulo e o do Rio, onde existem cônsules gerais. A embaixada fica, naturalmente, em Brasília. Na Embaixada de Brasília existe uma escola, até nível médio, para todas as pessoas, inclusive estudantes russos, ou filhos
dos funcionários da imigração, mas está aberto a todo mundo lá em Brasília. Escola nível médio com ensino russo. O que o consulado faz? Ele dá apoio a todas as pessoas, de cidadãos russos que vêm para o Brasil. Inclusive, no próximo dia 18 agora de março, vai haver uma eleição e o pessoal do consulado pediu para eu divulgar para todos os cidadãos da Rússia, os que quiserem votar, porque não é obrigatório, os que quiserem votar para se dirigir ao consulado e votar, e participar das eleições da Rússia. Mas todos os documentos oficiais que seguem para serem entregues a órgãos federais da Rússia têm obrigação de passar pelo consulado da Rússia. Inclusive as traduções e tudo, e os documentos junto com as devidas traduções oficiais também. Então eu tenho um certo acesso, vira e mexe, tenho obrigação de ir lá e levar os documentos, essas coisas todas. Quanto ao primeiro cônsul russo aqui no Brasil, é uma longa história, aliás, uma história que não se deve esquecer. O primeiro cônsul, na verdade, da Rússia aqui no Brasil, era um alemão. O nome dele é Langsdorff. Esse Langsdorff, com o dinheiro mandado pelo Alexandre I, ele veio para o Brasil especificamente, ele era um cientista alemão, sempre trabalhou só para a Rússia, que chegou aqui e fez as primeiras expedições científicas e de mapeamento geográfico, zoológico e geográfico e zoológico daqui do Brasil. Ele saía duas vezes, ele saiu do Rio, subiu através de São Paulo até a Bacia da Prata, subiu até quase entrando na Bolívia, passou lá em cima, entrou na Amazônia umas duas vezes. Na segunda vez ele realmente, de tanta tomar quinino contra a malária, devido ao... naquela época, imagina. Ele, um dia nessa segunda expedição, ele acordou com plena perda de memória. Nunca mais se recuperou, foi mandado de volta, desta vez para os pais, para o país dele, para a Alemanha, né? Mas com ele vinham ele levou na expedição três pintores, porque ele foi em 1805 até 1820, alguma coisa, ele não existia fotografia, ele levava pintores. Um deles foi o Rugendas, só que o Rugendas se desentendeu com ele desde o início e ficou no Brasil pintando por conta própria as coisas do o Brasil colonial. Ele ficou famoso no mundo todo através dessas pinturas, mas não participou dessa expedição científica. Junto teve mais um, que eu não consigo lembrar o nome agora, outro pintor espanhol que se sentia atleta e que acabou se afogando nessa segunda viagem, ele acabou se afogando ao atravessar um dos rios afluentes amazônicos. E entre eles tem um que ficou, que fez história no Brasil, que é o Hércules Florence, que virou aqui Florence, Hércules Florence. Era um pintor, vinha da França, ele era um muito bom pintor. Todas as pinturas que ele fez e tudo que ele mandava tudo para o... todas as coisas que toda a expedição colecionou, animais, pinturas e amostras de vegetais, as coisas assim, animais empalhados principalmente, foi tudo mandado para um museu chamado Kunstkamera,
lá em São Petersburgo, até hoje tem lá no, na parte da América do Sul. Ah, o Discovery fez uma reportagem sobre isso. A parte interessante quanto a esse detalhe é que esse Hércules Florence, quando voltou, ele acabou casando com uma filha de um fazendeiro de Campinas. Ficou no Brasil e ficou muito conhecido por fazer pesquisas em fotografia antes dos americanos. Só que quem levou a fama, claro, foram os nossos Big Brother lá de cima e o nosso Florence, que virou Florence aqui. Eu conheci, inclusive, bisnetos dele aqui no Brasil. Uma bisneta dele foi homenageada aqui no consulado da Rússia, acho que alguns anos atrás. Mas esse foi o primeiro embaixador, o cônsul da Rússia no Brasil. A Rússia também foi a sexta no mundo a reconhecer o Brasil como país depois da independência. O internato São Vladimir, em 1959, exatamente quando chegou o diretor, o padre jesuíta Niko Žužek, ele, além de incrementar tudo quanto podia para melhorar a situação da cultura geral, ele trouxe uma série de instrumentos musicais para o internato, inclusive o professor, o senhor Léo Kaslov. Como minha mãe tinha um bandolim em casa e ela gostava de tocar bandolim, que ela trouxe inclusive da China, eu resolvi aprender bandolim logo no início. Esse senhor Léo me ensinou notas, porque ele ensinava por notas, não é nada de prático, tinha que ser por notas e o bandolim início. Ele mesmo não tocava grandes coisas, ele tocava bem violão e instrumento de sopro no bandolim, mas ele sabia ensinar. Ele tinha uma didática natural fantástica, aquilo emanava dele, sabe? Já faleceu também um grande amigo meu, tenho amizade ainda com as filhas dele e tudo mais. E a partir daí, conhecendo notas musicais, eu tive acesso, como estava tudo lá perto, nós tínhamos um órgão de tubos, um piano, cinco bandolins, uma bandola. Bandola é um instrumento um pouquinho maior, mas na mesma afinação, só que mais grave, né? E depois, em seguida, no outro ano, veio uma série de instrumentos de sopro. Faziam parte clarinetes, altos, genes, uma tuba e, claro, trompetes, né? E, naturalmente, acabei... Eu virei autodidata em acordeão, porque teclados é simples, depois que você aprende, você vai pegando o jeito e tudo mais, né? E em 1965, eu vim para São Paulo e passei no exame profissional da Ordem dos Músicos. Inclusive, para quem conhece de acordeão, o examinador foi o famoso acordeonista naquela época, Francis Kinney, muito conhecido. Naquela época, quem conhece acordeão ouviu falar do Francis Kinney, ele foi o meu examinador. E recebi da Ordem dos Músicos a carteira de músico profissional de acordeão e contrabaixo. Contrabaixo elétrico, né? Porque naquela época eu já brincava com a turma do início da Jovem Guarda. E como conhecia muito de harmonia, apesar de autodidata, eu simplesmente adorava tudo que se referia à música. Eu tive, como músico profissional, eu participei de muitos eventos, inclusive cheguei a tocar sozinho na praça de uma daquelas
dos condomínios de Alphaville, com descida do bendito de helicóptero do Papai Noel. Mas vários eventos que eu me lembro que marcaram minha vida, eu, por exemplo, tive a honra um dia de acompanhar o Calbi Peixoto, quando ele ainda andava tudo mais, ele descendo a escadaria e cantando Conceição. Entende? Acompanhei ele, nossa, é maravilhoso, né? Tive a honra de acompanhar numa igreja o Arnaldo Rayol. Ele já não estava cantando as músicas em mi, ele já estava em ré bemol. Mas era normal, isso faz parte do... Ele, de tenor para barítono, na idade a pessoa costuma descer. Normalmente o tom de voz cai, né? Tive... Quando a pessoa trabalha em festas, né, em grandes recepções, você tem contato com muita gente, inclusive com o Caçulinha, uma época em que tocamos juntos no Tênis Clube de Santo André. Eu fiquei muito tempo no Círculo Italiano, lá no Edifício Itália. Inclusive era o único russo naquela época que fazia festa típica italiana. Baratuna dos italianos de lá, entende? No idioma deles, isso na época dos anos 70, né? Foi muito, muito bom, né? Tive várias coisas. Inclusive, um dia eu fui fazer um casamento no Rio de Janeiro. E quando fui para lá, errei o caminho com todo aquele equipamento que estava na... Eu tinha uma perua grande. Eu passei na... Acredite se quiser, no Morro da Rocinha. Foi legal, mas nunca teve problema nenhum. Só que quando chegamos lá, o buffet era cercado por três níveis de guardas, inclusive em cada canto do enorme salão, fora no jardim, tinha um guarda armado, né? Nossa, isso faz tempo, né? Um dia, a convite do grupo Volga, que são meus amigos com os quais eu trabalho e dirijo o coral de lá, eu fui representar o Brasil. Para dizer a verdade, foi em fevereiro de 2010. Fui representar o Brasil no Festival da Canção em Moscou, organizado pelo prefeito naquela época, o senhor Lushko. Ele reunia a diáspora russa, ou seja, todos os representantes da Rússia de muitos países, de todas as colônias da Rússia que existiam. Claro, os que estavam muito perto na Europa vinham bastante gente, mas da Argentina, do Peru e do Brasil, eles convidaram no máximo quatro pessoas, porque o custo era... eles acabam com o custo de transporte e hotel. E junto com... eu fui para lá acompanhado mais três pessoas, uma maravilhosa cantora que até hoje participa com a gente, a Helena Petrenko, além de mim, e a diretora do Coral Melódia. E lá eu tive a honra de cantar no museu do poeta Pushkin uma música de minha composição em que eu usava os versos, mais famosos versos desse poeta. É o maior poeta da Rússia, chamado Pushkin, Alexander Sergeyevich. Acredite se quiser, ele é de origem... Os pais dele, os avós dele, eram africanos puros, etíopes. Ele tem traços negroides. Ele ria da própria origem, porque achava engraçado ele ter traços negroides. Esse Pushkin, ele é considerado o pai da literatura russa. A origem da literatura russa começou por ele. Eu peguei lá, a parte engraçada é o seguinte, lembrei a minha infância porque eu peguei na bendita na cidade de Moscou, -27 na rua, negativo, né?
E visitei, a única coisa, o único momento que eu tive, digamos assim, de turístico, é correr para visitar o museu da astronáutica russa. Muito bom, muito inteligente, muito interessante. Né? De resto, foi uma linda viagem. Me perguntaram sobre a vodka russa. Na verdade, se você toma, desculpa, a Smirnoff, que me desculpa, essas coisas, não tem nada. Vodka decente, você percebe no primeiro gole. Você, ela é outro tipo, não tem nada a ver com, nossa, como é forte, nada disso, nada disso. A vodka, o nome chama-se, vem da parte vada. Vada em russo é água. Ou seja, é uma espécie de água, só que é água que vem. Por exemplo, existe uma maneira de você notar. Eu sei porque uma época eu fui sócio de um restaurante russo. Como você nota a diferença entre uma vodka boa e a ruim? Se você puser uma gota na língua e ela primeiro queimar e depois ficar doce, você cospe porque não é a vodka. Aliás, pode também fazer a mesma coisa. Põe ela no congelador. Se ela congelar, metade. Você joga tudo fora porque a vodka não congela. Ela fica no congelador a menos 18. Não pode congelar. Essa é vodka. Entende? Não vai atrás dessa história de que congela pela metade, como eu vi algumas, não vou citar marcas aqui, entende? A vodka boa não congela. E ela tem que sair, quando gelada, tem que sair como licor. A primeira coisa que ela faz é você sentir aquele, é um doce. E depois aquela queimada, mas aquela queimada que não te queima a boca, ela te queima um pouquinho a garganta, ela aquece. Ela não agride. Vodka que agride, existem as vodkas, por exemplo, vodka de origem polonesa, ela seca, resseca a boca. Porque na verdade todo o problema da vodka é que ela tem que ser destilada muito lentamente. Se você destilar a vodka rápido, como se faz nas vodkas comerciais por aí, você vai, a quantidade de álcool metílico, aquele que ataca a vista, que te dá dor de cabeça e tudo mais, fica muito grande e você e acaba refletindo isso aqui no organismo. A vodka decente, primeiro, não dá bafo. Segundo, para você tomar muito, você tem que tomar bastante para de repente ficar de cor. E se você comer direitinho, coisa um pouquinho mais gordurosa, você nem fica de boca, você fica feliz e satisfeito. Essa é a diferença. A Copa do Mundo na Rússia, eu não imagino, eu tenho certeza. Eu olho pelos olhos do torcedor russo. Eu tive muito acesso, tenho amigos. O torcedor russo acha que a seleção dele simplesmente não vai passar nem da segunda fase, tá? Quando mais a primeira. Não tem condições. Falta amor à camisa. E o jogo deles, se você analisar direitinho, o jogo da seleção, conforme as últimas coisas que eu vi, é primitivo. É muito pior que aquele que o Garrincha enfrentou na época da União Soviética. Ganhamos 2-0 naquela época, com o Yashin no gol. No sorteio da Copa, essa Copa que vai acontecer agora em junho, na Rede Globo, eu estava no estúdio onde Galvão filma as coisas junto com o Júnior do Rio, aquele lateral esquerdo fantástico, e o Casagrande. Eu acabei contando sobre aquela história do que os russos acham do que vai acontecer na Copa, né?
mas aparentemente não fez nenhum efeito. Conversei muito com o Júnior. O Júnior é uma pessoa fantástica, aberta. Depois que eu falei que conheci o Leivinha, brinquei muito com o Leivinha, papapá, ele, nossa, tivemos muito um papo longo, né? Com Casa Grande não teve nada disso, né? E aí ficamos sentados. Aparentemente, a produção do Galvão Bueno que me contratou, não foi o Galvão. E fui convidado para estar lá pronto para traduzir o discurso do Putin. Né? Porque o Putin ia falar, depois do Putin ia falar o presidente da FIFA. Infelizmente, não deu para traduzir o discurso do Putin, porque nós ficamos sentados, eu e o tradutor simultâneo do... Eu sou o tradutor simultâneo do idioma russo, né? Eu e o tradutor simultâneo do idioma inglês, pronto para traduzir o discurso do presidente da FIFA, né? Ocorreu que nenhum de nós conseguiu trabalhar porque o Galvão Bueno começou a falar e só parou de falar quando apareceu aquele conjunto musical do Moiseev, que dançou dança folclórica russa. A única coisa que eu tive para colaborar lá é, através de um microfone, dizer para a produção, transmitir para o Galvão, que aquele era um conjunto chamado Conjunto de Danças Folclóricas Moiseev, que dançava, que veio para o Brasil duas vezes, e a dança chamava-se A Lua Brilha, que dança típica russa, só isso. Essa é a minha colaboração lá, porque o resto, simplesmente, ficamos ouvindo o discurso do Galvão. De 74, eu saí da Ingrid Tocantins porque recebi um convite da Kodak brasileira, naquela época no Morumbi, porque eu tive uma entrevista com um americano na Kodak. Eles iam transformar os produtos secos que eles vendiam, produtos químicos, eles iam transformar em líquidos e vender como já produtos líquidos já misturados na proporção certa. Para isso eles precisavam de um especialista que conhecesse bem fluxos, sólidos, líquidos, tudo mais. Eu vinha de uma prática de planta piloto, de hidrometalurgia, em que nós pesquisávamos e extraímos níquel, cobalto e cobre brasileiro, principalmente dos minérios da Niquelândia. E isso implicava justamente no tratamento de minério que se faz, não simples de desviação, mas na mistura de sólidos, líquidos e fluxos e tudo mais. E eu conhecia bastante o ramo, né? Então eles me chamaram como especialista nesse campo. Ocorreu que quando chegou lá, houve uma série de mudanças na empresa, atrasou a fábrica, para começar a fábrica onde iam ser misturados óleos líquidos, não foi muito bem definida, então o fluxograma atrasou. Nisso, o americano que me contratou, ele foi requisitado e mandado para a Argentina. E eu, infelizmente, fiquei sem... Simplesmente perdeu-se a motivação do porquê que foi contratado. Então eu virei supervisor de produção do produto que eles faziam, embalavam pós que os fotógrafos utilizavam para suas próprias revelações. Especificamente para revelações para fotolitos e fotografias branco e preto. Fotografias a cores era separado, nós tínhamos um laboratório que revelava por conta própria. E justamente nesse campo, eu simplesmente acabei saindo da Kodak e desde então passei a trabalhar por conta própria. 1979. Café com leite, meu. E bom.
minha mãe em casa. Veja bem, eu morava em casa e eu e minha mãe. Minha mãe passava o dia inteiro fora, tinha que trabalhar. Eu ficava sozinho em casa. Eu aprendi a ler aos 6 anos, já lia. Minha mãe só lia literatura séria. Como eu não tinha outro acesso, eu lia os livros da minha mãe. Eu li Vitor Hugo, o ano de 93, quando tinha 6. E a parte engraçada é que quando minha mãe pegava livros da biblioteca, né? A biblioteca que tinha. E aí eu fui um dia, como ela pegou o livro e eu não tinha terminado de ler, o ano de 93, de Vitor Hugo, sobre a Revolução Francesa, né? Então, ela devolveu o livro. Aí fui lá na biblioteca para pegar o livro de novo. Aí cheguei na biblioteca, um molequinho, 7 anos. Aí a mulher perguntou, para quem é o livro? Eu falei assim, para mim. Ela falou assim, não, se for para você, então esse aqui, Os Patinhos Feios e tudo mais. Eu falei, mas eu quero ler o outro, né? O ano de 93, que eu não terminei de ler. A mulher arregalou um olhão, porque, mas era verdade, porque, gente, pensa só, nós moramos num quarto, a gente é pobre, a mulher é muito pobre, um quarto, banheiro lá fora, um quarto só onde está a cama e tudo mais, durante o dia e a noite sem rádio, sem televisão, o que que você faz antes de dormir? Você lê. Não tinha revista, aliás, tinha revista em quadrinhos, mas a parte interessante é que na China, onde a gente morava, as revistas em quadrinhos, você podia chegar numa lojinha de revista em quadrinhos, como o quiosque aqui, tinha as revistas, você pagava e lia as revistas lá, que você quisesse. Só lia as revistas, você pagava para ler, deixava a revista lá. Era interessante assim. Isso é só na China, lá em Harbin. Ocorre que os espíritas, eles têm o famoso, para os espíritas aqui no Brasil, o Allan Kardec é a reencarnação de, a terceira reencarnação de uma pessoa que já esteve 3 vezes aqui na Terra. Uma delas seria o... A primeira seria o Conde Rochester. É um sujeito da Idade Média, Conde Rochester. O segundo, conforme a descrição, seria o padre Jan Hus, que é o pároco, é o patrono de Praga, da Tchequia. Naquela época existia a Tchequia, depois virou a Tchecoslováquia, depois voltou para a Tchequia. E a terceira reencarnação seria Allan Kardec. Ocorre que esse primeiro que eu falei, o Conde de Rochester, na passagem do século de 1895 até o ano mais ou menos de 1910, 15 ou 20, existia na Rússia uma senhora chamada Krzyżanowska, que dizia que recebia o espírito de Rochester. E como o nosso querido, aquele que fazia, psicografava livros, o nosso famoso brasileiro, como é que é o nome do brasileiro que psicografava livros? Isso, Chico Xavier, ela psicografava, só que a psicografia dela era diferente, porque ela entrava em transe, escrevia durante o transe em francês arcaico, quando voltava a si, essa Vera Krzyżanowska, ela, baseado no que ela escrevia em transe, ela escrevia livros baseado naquilo. Então, o que que ela falava que é Conde de Rochester? Ele não seria um
ela não usava o nome dela. Ele seria um coautor dos livros dela. Eu cansei de explicar isso para a turma dos espíritas, mas eles queriam, porque queriam ver esses livros publicados. Então, inclusive, tem no mínimo que os livros que eu traduzi, baseado nessa Vera Krasnovska, é uns 15. De livros de vários tipos, inclusive, eu mesmo dizia para o pessoal, aqui tem muito de Vera e pouco de Rochester. É verdade, né? Tinha um livro até, inclusive, que era mais um livro predecessor do que aconteceu um pouco no limiar da Revolução Soviética, com a invasão dos... preparação da invasão dos alemães para a Primeira Guerra Mundial, uma coisa muito interessante que não tinha absolutamente nada de Conde de Rochester, né? Mas ela era um pouquinho bastante antissemita, essas coisas assim, mas isso é outro assunto, né? Também fiz muitas traduções de ficção científica. Ficção científica russa é uma coisa toda especial. Vocês assistiram Tarkovsky, vocês assistiram vários deles, mas tem muitas coisas da ficção científica da Rússia que sempre tem um conteúdo muito, mas muito, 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 muito profundo. Não é a história superficial, sai correndo e matando com raio laser para tudo quanto é lado. Isso na ficção científica russa raramente existe. Talvez nos filmes modernos hoje, talvez exista. Na ficção científica russa, nos livros, isso praticamente não existe. Coloca-se mais questões e a situação... Eles não são o Ray Bradbury. Eles não são Isaac Asimov. Tá? O Ray Bradbury é fantástico. As traduções que existem do livro dele, dos livros dele, das obras dele, são algo ao concurso. Né? Eu li tudo do Isaac Asimov, do Paul Anderson, do famoso, aqueles... Li tudo ficção científica, né? Não dá para dizer assim o que, que é um, o que, que é outro. Inclusive Arthur Clarke, fantástico, nossa. Entende? Então eu tenho termo de comparação com a ficção científica da Rússia. É outro tipo de coisa, né? Às vezes, inclusive um livro que eu traduzi, ele é todo humorístico. Ele, com um deles, com contos assim, diz assim, olha como... A sutileza, né? Acordei com alguém batendo na minha janela. Isso era estranho. Aliás, isso era muito estranho porque moro no 14º e lá fora está menos 20. Você entende essa coisa? Aí quando olhei para fora, vi um sujeito de sunga pairando no espaço, batendo na minha janela e pedindo para eu abrir a janela para ele entrar. Muito legal, mas esse conto é fantástico. Um dia eu te faço isso aqui, você vai adorar esse conto. O nome do conto é Conforme Dados Científicos. Né? É o sujeito que... alienígena que cai na Terra e toma a forma do ser humano que ele viu alguma praia, né? Então ele está falando forma, né? Aí ele entra, como ele sabe que o cara é um astrônomo, ele quer saber em que posição que ele está para chamar o pronto-socorro. Aí ele chega e fica na casa do astrônomo, o astrônomo diz, nós estamos aqui. Aí ele olha no mapa astronômico e fala assim, aqui vocês não podem estar, porque conforme nossos dados científicos, aqui não pode ter vida. Ele fala, mas como não pode ter vida se está aqui? Mas como é que eu vou provar a turma que vai me buscar aqui de pronto-socorro que... Como é que a turma diz que aqui não tem vida e eu vou chamar eles para cá dizendo que tem vida? E os nossos dados científicos, como é que ficam, né? Isso é contra a nossa ciência e vocês que você... Mas por que você quer que eles venham logo? Porque se demorar muito, essa minha configuração, eu sou feito de antimatéria, eu sou capaz de explodir se eles demorarem muito para me buscar, né? Nesse nível. O sujeito está com um problema de contrariar dados científicos da ciência dele, que é onisciente, entendeu? Esse tipo de coisa, sabe? É engraçado porque coloca-se numa situação que você não encontra isso em
na literatura normal. Mas voltando àquela história dos espíritas, a Krzyżanowska escreveu uma série de coisas. Essa Krzyżanowska, aliás, quando ela escreveu tudo baseado na psicografia de Rochester, quando ela descreveu em 1890 alguns contos sobre os faraós do Egito, acredite se quiser, ela recebeu o prêmio da Academia de Ciências da França pelos contos, porque ela descreveu o sistema dos egípcios muito melhor que os próprios